Cíntia de Manaus. Já fui para Inglaterra 2 vezes. Na segunda, a minha entrada foi recusada e infelizmente tive que voltar. Acabei jogando o papel fora porque o trauma foi tão grande que achei que nunca mais fosse pisar naquela terra. Meu namorado é britânico e essa foi a causa que meu visto fosse negado. Gostaria muito de visitá-lo. Como posso fazer? É crime namorar? Primeiro lugar, não é crime namorar, mas não pode mentir. Infelizmente, muitas pessoas aqui no Brasil acham que não devem falar que está namorando, para dizer que está visitando um amigo. Isso é mentira. E mentira pode resultar em ser barrado 10 anos. Sem ver o papel, não dá para saber se mentiu mesmo ou só ficou enrolado. Se mentiu, é bem possível que ela for barrada durante 10 anos, a não ser que ela vai solicitar visto de casado ou visto de noivo. Se não consta que mentiu, ela poderia solicitar visto de visitante. Se você gostou desse vídeo, curta e compartilhe. Se ainda tem dúvidas, você pode enviá-las por e-mail em um dos nossos canais sociais. Você ainda poderá ter a sua pergunta respondida em o nosso próximo vídeo.